sou Rodolfo Castrezana, também conhecido como Nerd Rabugento, vocês já sabem disso. E eu já há algum tempo eu não faço mais reação de trailer, porque primeiro porque o canal, o YouTube não gosta muito, o canal sempre é bloqueado, o vídeo sai do ar, essas coisas legais, bem legais de acontecer. Mas como Guerra Infinita é o hype do momento, é o que tá pegando, eu decidi fazer a reação do trailer do Guerra Infinita e eu não vou perder nem muito tempo, já vou colocar aqui pra ver. Se o vídeo sair do ar, ok, vocês já sabem que o YouTube não gosta de mim, então é isso aí, vamos lá. Cadê? Eu vou colocar o videozinho na lateral, pequenininho, em algum lugar eu vou colocar aqui. Vamos torcer para o vídeo não sair do ar. Vamos começar o trailer. Musiquinha dos Vingadores. Tum, tum, tim. A Gamora tá falando, eu acho, contando a história do Thanos, que ele quer acabar com todo o universo. Thanos. Thanos tirando o elmo, claro que o Thanos tá tirando o elmo, né? A Homem-Aranha com pouco uniforme. A gente já sabe que o Thanos vem para buscar as pedras que estão no planeta Terra, obviamente no planeta Terra, né? Senão nada aconteceria aqui. Senhor das Estrelas fazendo piadinha, claro, sem piadinha no filme da Marvel. Wakanda, um monte de gente em Wakanda, Hulkbuster. Vem, está próximo. Tava com alguma coisa na mão? Não. A Gamora pequenininha, provavelmente um flashback. Nossa, ele passou rápido, não vi quem eram aqueles alienígenas. Mostrando cada um dos personagens. O povo atacando o Hulkbuster. Capitão América segurando a mão do Thanos. E o Thanos assim, fazendo força. Legal. Nada muito, ó. Mas legal. A música empolga mais do que... Piadinha. Como fez o Doutor Estranho. Pareceu bastante Homem-Aranha nesse trailer, né? Interessante, bastante Homem-Aranha, vou investir bastante na Homem-Aranha, será? Homem-Aranha e Senhor das Estrelas apareceu bastante. Bem, é isso, essa foi a reação do Nerd Rabugento ao trailer. Não vi exatamente nada, oh, coisa mais legal, foda do mundo, mas tá legal, tá legal, tá legal. Capitão América segurando a mão do Thanos foi o que mais me impressionou, eu acho, porque... Eu acho que o Thanos fazia assim, no Capitão América, deveria fazer, né? Mas vamos ver onde o filme, qual vai ser a linha de pensamento do filme. E aquele lance também, né? Será que o Capitão América vai morrer? O Thanos vai fazer nele? É isso. Então assista aos outros vídeos do canal. Essa foi a reação do Nerd Rabugento. Se inscreva aqui, assista aos outros vídeos. E é isso, você já sabe todo o procedimento. Um videozinho do Nerd Rabugento de reação, que fazia muito tempo que eu não fazia. E vamos torcer para este vídeo não sair do ar. É isso, valeu, abraço!